gente pede desculpa. Sim. Se aventurar é do meu jeito, não vai me dominar, porque eu não vou deixar, eu não aceito. Eu gosto de balada, mulherada, vaquejada, eu sou assim. Se quiser ficar, só quem tá solteiro, joga a mão pra cima aí que eu quero ver. Ela mandou eu escolher, eu tô largado, tô separado, ela queria que eu vendesse a minha. Se quiser me amar, é só se aventurar.
é do meu jeito. Não vai me dominar. Zé, fala no teu. Ok, um, dois. Olha, Fábio, só retificando, né, a informação que nos passaram, o São Bento foi o vice-campeão do Campeonato Municipal e o Paraguai foi o campeão. Então tá aí a informação. Jogo em andamento, né, Fábio? 0-0, tanto para a equipe do São Bento quanto para a equipe do Chechel. Tá aí o nome já. É do Edilson, né? O homem que realiza, o homem que faz tudo isso acontecer, né? Agradecendo aí a todos os patrocinadores, as pessoas que deram total apoio para que fosse possível ser realizado essa quarta edição da Copa EFA ano 2018, mais uma vez, São José da Tapera sendo sede. Tá aí a equipe do São Bento e a equipe tendo posse de bola, jogando com a forte equipe do Chechel. Um grande público, né, aqui no estádio, prestigiando aí tanto a equipe do São Bento, que é o time da casa, quanto a equipe do Chechel, que é o visitante. Mas desde já, né, parabéns às duas equipes, estão por merecerem, né? Hoje sai o campeão da sede e sai o vice, né? De qualquer maneira, está aí um trabalho sendo realizado, mostrando o resultado do trabalho. Estamos com um problema técnico, estamos tentando resolver, né? Desde já, a equipe Show de Bola pede desculpas aos nossos ouvintes, a você, a internauta, conectado conosco. Pessoal que sempre acompanha Show de Bola News. Temos a presença também do Sandro, amante do esporte aí, da forte equipe. Tem mais Joyce e Doro, né? O time do El Louco, um elenco maravilhoso, onde a equipe Show de Bola News teve a oportunidade de estar sábado, né, no último sábado, fazendo um jogo beneficente, um grande público, com a presença de várias estrelas, né? Tivemos a presença do Cleide Xavier, tivemos a presença do Marcos Adriano, campeão pelo Santos, campeão mundial pelo São Paulo, tivemos também o Dada Batalha, Geninho Batalha, aí o pessoal realizando o primeiro jogo do El Louco Beneficiente lá na cidade de Major Isidoro. Jogo ainda no primeiro tempo, 0-0, tanto para a equipe do São Bento quanto para a equipe do Chechel. Está lá, como diz o saudoso professor, está lá um corpo estendido no gramado. É isso, Zé Wilson, mais uma vez mandando um gostoso abraço ao nosso grande amigo, aqui o Sandro, lá do El Louco. Sandro, obrigado, cara, pela presença. Obrigado mesmo. Aqui, quando a semana passada você me dizia que vinha estar aqui em São José da Tapera e estar aqui conosco, você é o cara nota 10, meu rei. A bola vem rolando, já vem trabalhando novamente, estamos de volta. Já você que ficou conosco, demos uma queda aqui no nosso sinal, mas já pedimos desculpas, já estamos de volta diretamente aqui na cidade de São José da Tapera, aos 21 minutos de bola rolando do primeiro tempo. Escorou de cabeça, vem trabalhando, a bola vem descendo, vai buscar ali a Redoninho, que chegou preciso lá para o Damião. O Damião disse: aqui não, Zé Wilson Bezerra. A bola vai para a lateral, garoto. É arremesso lateral da direita para a esquerda. A favor da equipe do São Bento, quem vai lá para a cobrança é o Lucas. O Lucas já chamou ali pertinho o Dando. Dando chega também fazendo o corte. Preciso lá por baixo, César. Chegou o César lá por baixo fazendo o corte. É arremesso lateral, quem conta pra gente é Zé Wilson Bezerra. Fala, garoto! Pois é, Fábio, mais uma vez aí, agradecendo a todos, né, a pessoa do Sandro. Olha, um oferecimento aí do Agreste Violento. Jogos em andamento, arremesso lateral já cobrado, Fábio. Olha, garoto, o árbitro tá mandando voltar.
Está mandando voltar a cobrança do arremesso lateral. Vai lá o Lucas, se preparando para a cobrança do arremesso lateral novamente. Já cobrou. O Arthur está mandando esperar. Dá aquela esperada. Também estamos trabalhando em nome do deputado federal, Max Beltrão, dando total apoio à Copa EPA 2018-2019 na sua quarta edição. Vem trabalhando a equipe do São Bento, vem levando para a linha de fundo, chega fazendo o corte, chegou fazendo o corte, tirando o setor defensivo da equipe do Chechel, já empurrou novamente a bola lá no buraco, tentou dominar o Jânio não chegou, sobra ainda, chegou para o Cega já deixou mais na frente, deixou para o Rodrigo toca para o Garotinho, para o Lucas lá na direita, Lucas dá o corte por dentro, vai levando a bola para a linha de fundo, tentou achar o Rodrigo, não achou nada, agachou para o setor defensivo, achou o setor defensivo da equipe do Chechel, já empurrou a bola no buraco lá para o Romário já tocou, já recebeu, vai deixando a bola se perdendo lá na esquerda, levanta a cabeça, alçou essa bola lá na área, vai saindo da meta o arqueiro Felipe, abraça, divide ali com ele, dividiu lá o Lucas, é o Wilson Bezerra, o Felipe dividiu lá com o Lucas, perigosíssima essa descida da equipe do Chechel, né, garoto? Exatamente. Vem descendo novamente, vem o Nailson, deixou para o Lucas, Lucas invadiu lá a área, bateu, teve o corte, o Manga chegou ali fazendo o corte, bota a bola para fora, é tiro esquinado, quem conta pra gente é Zé Wilson Bezerra. Fala, garoto! Olha, Paulo, jogada espetacular, trabalhou bem a bola naquele primeiro lance, que o goleiro não achou nada, saiu catando fumaça. Pois é, fica aí com o tiro de canto, vai para a cobrança o número 2 da equipe do Chechel. Vai se preparando para a cobrança, sei lá, a equipe, o garotinho da equipe do Chechel, vai o Nailson, alça essa bola na área, subiu, bateu, não achou nada, e gol! Do Chechel, Zé Wilson Bezerra. O Felipe nada pode fazer, porque a única coisa que teve que fazer foi buscar a bola lá dentro do barbante. Fala, garoto, que só você viu aos 24 minutos do primeiro tempo. Infelizmente teve a infelicidade, né? Deu uma saída insegura, mas faz parte do jogo, fez uma ótima defesa, mas não teve tanta felicidade nessa saída. Então resultou aí no primeiro gol da equipe do Chechel, mas tem muito tempo ainda, tem todo o resto do primeiro tempo e vem aí o segundo tempo. Tá jogando bem a equipe do São Bento, mas sai na frente aí a equipe do Chechel. Olha, garoto, o arqueiro Felipe nada pôde fazer. Tentou sair lá em cima, mas subiu primeiro de que ele de cabeça, jogando a bola lá para dentro do barbante. Vem descendo a equipe do São Bento, chegou o setor defensivo da equipe do Chechel. Tira, salva ali mais uma, vem trabalhando com ela, sobrou aqui no meio, quem vem com ela.